São Paulo tinha um centro onde estavam todas as faculdades, as livrarias, os teatros, os equipamentos cinemas, culturais todos. Tudo era, e os grandes jornais, tudo era por aqui. Ali a gente tinha o Guarnieri, tinha o Boal, tinha todo mundo. Era a rua em que se encontravam jovens com vontade, com disposição para mudança. E essa rua, digamos assim, pela conformação que ela tinha e pela junção de tantas pessoas, homens e mulheres, eu acho que permitiu assim, esse exercício. Esses quarteirões democráticos e democratizados e que aprofundavam e radicalizavam o pensamento e a ação era um perigo para eles. Era o mundo inteiro, né? Então tinha a guerra do Vietnã, tinha isso, tinha aquilo, não é? Maio em Paris, né? 68. E isso, evidentemente, repercutia não só no Brasil, no mundo todo. E aqui, na verdade, em São Paulo, a gente fazia muitos movimentos de rua, né? Nós participávamos de muitas atividades, passear de protesto contra a ditadura, contra a violência, né? Porque a gente perturbava, a gente fazia passeata quase todo dia, a gente dizia, saía com palavras de ordem contra a ditadura, a gente ocupava os grêmios de todas as faculdades, que estavam ocupados também. A organização do movimento estudantil começou inicialmente na luta contra o acordo que o MEC fez com a USAID dos Estados Unidos para adequar o ensino brasileiro às orientações da USAID. Isso era um dos slogans, era ser contra os acordos MEC e USAID. A possibilidade da privatização do ensino, todas essas coisas de que a gente está falando. O controle do movimento estudantil. Isso era um tema constante do movimento estudantil. A oposição ao MEC USAID, a reforma MEC USAID. E eu acho que tem uma coisa muito importante, que o acordo MEC USAID, mas não com essa denominação, ele foi instalado a partir de 1970. Em 1970 houve, de fato, a reforma universitária nos moldes do acordo MEC USAID. O prédio da Maria Antônia tinha se tornado centro da luta do movimento estudantil em 68. Por isso, toda essa vontade da direita de calar a Maria Antônia. Pelo que eu tenho conhecimento, foi a Batalha da Maria Antônia, né? Houve um enfrentamento dos antigos alunos da filosofia da USP e alguns alunos do Mackenzie. E era uma briga, assim, daquela história da Guerra Fria, que dividia o mundo, né? Justamente porque naquela época rolava essa treta, digamos, comunista, não comunista, tá? O Mackenzie, eu acredito que ele era um pouco mais conservador e a USP um pouco mais liberal, e aí deu esse embate. E no dia da Batalha da Maria Antônia, foram dois dias, né? Eu estava dando aula. Eu evacuei meus alunos, porque eu conhecia as saídas do prédio, né? Levei todos os meus alunos, fiquei na porta, despedi o último e voltei para a briga. Aquele dia foi a culminação de um processo de radicalização, porque o pessoal do Mackenzie, que vinha já fazendo provocações contra a filosofia há muito tempo, tentou invadir. Então, os estudantes lá do CRUSP, nós viemos todos para cá, quer dizer, todos, quando eu digo assim, um contingente muito grande, porque muitos estudantes participavam e era o campo de guerra. Aí engrossou e impediu de vez deles entrar, tanto que pegou fogo em vários pontos aqui do prédio. Eu me lembro que era um murão, assim, e de lá vinham tiros. Né? A gente não tinha praticamente arma de fogo, a gente tinha molotov, a gente tinha pedras. Né? Do outro lado, armas. Havia armas que não eram do Mackenzie. O Mackenzie não é uma escola militar. Havia armas que pertenciam ao Estado. Pertenciam ao Estado. E não eram todos estudantes do Mackenzie. Era uma parte. E gente de fora. O Mackenzie já era controlado pela direita. Era um problema sério. Mas nós tínhamos, dentro do Mackenzie, vários núcleos de esquerda. Muitos estudantes do Mackenzie participaram da defesa da filosofia e não do ataque. Por isso, eu prefiro dizer que era uma
o enfrentamento e a tensão era entre esquerda e direita. A polícia não tinha entrado diretamente na briga. Eles formaram sempre uma proteção do lado do Mackenzie. Sim. Eles ficavam lá e o que eles estavam tentando era dar proteção para uma invasão dos estudantes do Mackenzie, quer dizer, que a imprensa iria noticiar que teria sido uma briga estudantil e não uma repressão policial, como de fato era. O Mackenzie era conhecido por ter um grupo que se chamava CCC, Comando de Caça aos Comunistas. Tinha um personagem muito conhecido, que era o Raul Careca, que era do DOPS, era delegado do DOPS, além de estudante. Então, na verdade, a gente não pode caracterizar como um movimento de estudantes contra estudantes. De fato, era um Estado repressor contra um movimento que era representado pelos estudantes, né, de protesto contra a ditadura militar. Em certo momento da guerra, houve um tumulto maior ainda porque um menino tinha sido atingido, que era o José Guimarães, que era estudante, secundarista de um colégio perto daqui. Porque, na verdade, o movimento estudantil naquela época era constituído não apenas por universitários, mas existia a União Paulista de Estudantes Secundaristas, e eles participavam muito também, né? De fato, eles atiraram para matar. Não é um, foi um tiro espontâneo, né? Foi a primeira vez que houve assim, uma morte na nossa frente, né? Foi uma comoção muito grande que atingiu os estudantes da cidade, vamos dizer assim, porque participavam estudantes de todas as universidades. O pessoal da PUC vinha todo para cá também. Com a saída de todo mundo na passeata pela morte do José Guimarães, sim, nós, na prática, desocupamos o nosso território. E a polícia militar, que estava do lado de lá protegendo os mackenzistas, junto com os mackenzistas de direita, aproveitaram-se desse momento e ocuparam a faculdade. E aí sim, repressão pegando estudantes nas suas casas, nas suas pensões, nas suas repúblicas, quando saem sozinhos daqui, dessa área grande, não só do prédio. Bom, então, evidentemente, estrangula, e isto começa a decair. O grande mal que nos causaram, vamos dizer assim, foi retirar a gente da participação na polis e levar para os cafundós do Butantã. Inclusive, fizeram até uma escola de polícia dentro do campus. Quer dizer, você ia ter que ficar com a escola de polícia. Essa desagregação levou a um isolamento maior das pessoas, dos departamentos, das instituições. Aqui na Maria Antônia, a gente tinha uma espécie de união sagrada, né? Nunca mais teve união sagrada. Foi cada um para um lado, eu sei, eu vivi isso. Você junta a distância da cidade universitária. O controle das universidades e do ministério sobre as entidades estudantis. Uhum. O fim da classe que vai do começo até o fim. Você do passa curso. Você passa a ter os créditos, que cada um faz um pedaço num canto. Então você vai minando tudo isso. Isso foi uma coisa usada em outros lugares também, que é pegar o foco de insurreição e transferir para o sertão, vamos dizer assim. Está bem longe, sem comunicação, etc. É uma das maneiras de você destruir o movimento estudantil, né? Por memória histórica, o movimento estudantil tem sim uma responsabilidade grande sobre algumas diretrizes aí que a gente deve levar para frente, que a gente deve saber discutir no país. Uma das lutas mais importantes que está acontecendo é pela democratização da universidade, né? A gente tem hoje os negros na universidade, onde é que eles estão? A gente sabe que até hoje a USP não aceita cotas raciais, quase não tem estudante negro, quase não tem estudante pobre. Como é que uma pessoa negra, pobre, da periferia vai entrar numa universidade pública? E quando a pessoa toma consciência disso e vai tentar se posicionar politicamente, socialmente, para tentar mudar a situação, o que que acontece? Você tá louco, você quer ser um vagabundo, você é isso, você é aquilo. Então o movimento estudantil sofre disso. E aí ele chega para os estudantes, e os estudantes também internalizaram esse olho do poder, eles não compreendem. O que aconteceu foi que a ditadura ganhou, e o capital nacional e o capital internacional ganharam todos juntos a parada, e hoje o ensino brasileiro é privatizado e de má qualidade.
E as pessoas preferem ir para um lugar, uma educação privada, sendo que no cerne de tudo, na nossa própria Constituição, ela prevê que é um direito o acesso de todos à educação de qualidade. E a educação tem que ser gratuita e livre para todos. Aquela frase do Mário Francês, é assim. Sim. Sejamos razoáveis, queiramos o impossível.